mai bate? Sunt good friend. Sunt good. Se când cu bine imba, zoapte aje, men. Pita ma pote pop la ba un mă. Să mă simt. Sunt. Da. Bă, mâl moșe, bă, tu te mă bas ce nu mă, zoapte mă. A bem pune ba eu chamo meu gajo vamos ver uma bala você vai um pouco de tudo yo é sempre lhe vapa o bom é que eu quando vamos ao sol fomos lá é bem grande o vapa não vai ganhar nada shit o sul mas tem um grande o bom é não me siga o caca shit mas é mesmo. Let's see, fam.